E aí, gente, beleza? No vídeo de hoje falar cupom de desconto O Boticário, cupom de desconto aproveitar as promoções aqui do site do Boticário. Tô falando então para vocês tutorial de como você pode aproveitar os cupons de desconto e vou estar falando também as promoções que estão rolando aqui no site, para vocês poderem aproveitar muito e economizarem o máximo possível aqui no site. Para quem não sabe, a O Boticário, além das lojas físicas, também tem um site que vende diversos produtos. Você pode ver produtos para perfumaria, corpo e banho, presentes, maquiagem, cabelos, para pele, acompanhar os lançamentos, ver as maiores marcas e também tem outras duas abas que tem só aqui no site para você poder aproveitar. Tem a aba do blog, que é um blog em que você vai ter acesso a várias dicas para cuidar do pessoal, sobre como os produtos são feitos, dicas para você poder utilizar, qual produto melhor para você, várias outras dicas para aproveitar no blog e também a página de promo, que funciona como se fosse uma outlet dentro do próprio site do Boticário. Nessa página você tem acesso a 40% de desconto, como vocês podem ver, e vários outros produtos com 50, 20, 50, 20 aqui também, por cento de desconto. São vários produtos mesmo para aproveitar. Esse aqui, 40% de desconto, pode ver esquecendo pela metade do preço. Se você for vendo, vai ver que são vários produtos na promoção mesmo. 60% de desconto aqui de R$ 100 sendo por 39. Então é muita promoção, porque é como se fosse uma outlet dentro do próprio site. Então, se você quer ter acesso a vários produtos com muita promoção, tem aqui no site da Boticário. Já deixo essa primeira dica para vocês, porque além do tutorial de cupom de desconto, vou falar para vocês e o cupom de desconto vai estar na descrição do vídeo. Já quero adiantar essas dicas aqui do site, se economizarem muito no site do Boticário. E lembre-se que fora essas promoções, para poder utilizar os cupons de desconto, o passo a passo é o mesmo que eu vou mostrar aqui. E a primeira coisa que você precisa fazer é entrar pro link da descrição do vídeo. Entre no link da descrição do vídeo para poder utilizar o cupom de desconto, porque é o link que ativa o cupom. E além de ativar o cupom, é o link da descrição do vídeo que te dá acesso aos produtos que estão disponíveis para você poder utilizar o cupom de desconto. Então lembre-se que o primeiro passo para utilizar qualquer um dos produtos é clicando no link da descrição do vídeo. Não se esqueça aí de estar clicando no link para poder estar acessando os produtos e tá usando o cupom de desconto. Esse então foi o primeiro passo para poder acessar os cupons. Vou voltar aqui na página inicial. Como eu mostrei para vocês, tem a página de promo com as promoções. Também tem outras promoções aqui no site. Tá rolando essa flash promo que é até 50% de desconto em diversos produtos e ela dura por um dia. Então você vai atualizando aí o site para estar garantindo as promoções. Caso você queira ver, é só clicar aqui em corre e vai estar carregando para você vários produtos com muita promoção, tudo com 50% de desconto. Pode ver essa necessaire aqui de R$ 54 por 27, esse aqui de 40 por 19, é muitos produtos na promoção mesmo para poder aproveitar aqui no site do Boticário. Fora isso, assim aqui você pode estar experimentando produtos para ganhar vários outros produtos com 40% de desconto, seleção especial com frete grátis e algumas sugestões para você poder aproveitar muito aqui no site. Então é isso, agora que eu já falei para vocês, vamos lá para aproveitar os descontos e cupom de desconto aqui no site do Boticário. Então, para você não perder nada, entre no grupo do Telegram que vai estar aqui na descrição do vídeo. Lá a gente fala cupom de desconto, promoção, forma de ganhar dinheiro, forma de economizar dinheiro. Então, se você quer aproveitar muito todas as promoções que rolam na internet, tanto em sites como também em aplicativos de delivery, como iFood, Uber Eats, Rappi, entre no grupo do Telegram que vai estar aqui na descrição do vídeo. Não deixe de aproveitar as várias promoções que chegam primeiro no grupo do Telegram para você economizar muito em diversas lojas. Caso você use o Telegram, não tem problema, entre no grupo do WhatsApp que também vai estar aqui na descrição do vídeo. Então vamos lá ver os cupons de desconto. Vou exemplificar um, mas os outros vão estar aqui na descrição do vídeo. Então vamos lá. Para usar o cupom, vocês precisam vir nessa página que eu tô. Para vir nessa página, precisa ir no link que está aqui na descrição do vídeo e entrar nessa página para ativar o cupom. Se vocês forem por outra página, o cupom não vai funcionar. Então entrem pelo link que está na descrição do vídeo. Entrou lá, vocês vão vir aqui nessa página que vai ter uma variedade imensa de produtos. Então tem aqui o Coffee da Boticário, que é um dos perfumes mais famosos para vocês poderem aproveitar. Tem perfume, desodorante, hidratante, creme, tudo para vocês ficar utilizarem das promoções. Então vamos lá, eu vou escolher o Florata da Boticário para aproveitar. Então eu escolhi o Florata para poder aproveitar a promoção. Aqui na página do produto vai ter o nome dele, as categorias, a marca, para você descobrir mais sobre como usar e as avaliações. Depois que você decidiu que é esse o produto que você quer, clique aqui em Compre e vai vir aqui para a página de finalizar a compra. A minha compra deu R$ 109,90. Então aqui está aparecendo que se eu acrescentar mais R$ 20, ou seja, comprar um produto no valor de R$ 20, ou com um valor superior a R$ 20, eu consigo frete grátis.
Eu não vou fazer isso agora, mas fica aí a dica para vocês poderem aproveitar e conseguir frete grátis aqui no site da O Boticário. Então aqui eu vou colocar um CEP só para simular para vocês como que funciona e ele me dá três opções de frete. O expresso, que é 2 dias úteis, fica R$ 7,76. O normal, que é até 6 dias úteis, é aproximadamente R$ 7. E o frete grátis, caso eu queira retirar na loja. Então, caso você queira o frete grátis, independente do valor final da sua compra, você coloca para retirar na loja e vê quais lojas estão disponíveis para você usar essa promoção, certo? Então, após você ver quais são suas opções de frete, você vem aqui ao lado para colocar o cupom de desconto aqui da O Boticário. O cupom de desconto que a gente vai usar é bem-vindo 20. Bem-vindo 20. Então, depois de colocar o cupom, opa, tá errado aqui, bem-vindo 20. Bem-vindo 20. Clica em aplicar. Ele já aplica o desconto. Então, meu produto, que ele era R$ 109,90, ele está saindo por R$ 87,92. Eu tive um desconto de R$ 21,98, quase R$ 22 de desconto no meu produto. Após vocês fazerem a sua compra, clicar aqui em finalizar. Então, antes de dar o meu aviso final, eu queria pedir para vocês darem o like, se inscreverem, ativar o sininho para receber as notificações e ficarem por dentro de todas as promoções que a gente traz aqui no canal, certo? Peço também para vocês deixarem um comentário, pode ser tanto uma dúvida, uma sugestão ou até agradecer o cupom, tá? Que a gente vai tentar responder o máximo possível. Então, se tiver alguma dúvida, deixa aqui no comentário que a gente vai responder para vocês. Então, vamos lá para a dica final. Aqui no site da O Boticário, eles prorrogaram a Semana do Consumidor. Então, o site está com até 50% de desconto. Então, você clica aqui, né? Nesse folder de Semana do Consumidor Prorrogada, e ele vai te trazer para essa página aqui, certo? Então você pode ver que vão ter vários produtos na promoção. Então vocês podem ver que vão ter vários produtos na promoção, como por exemplo esse hidratante de R$ 42,90 vai estar saindo por R$ 24,90, certo? E aí tem a máscara de cílios. Por R$ 42,90 por R$ 27,80, as melhores maquiagens, os melhores perfumes da O Boticário, tudo com até 50% de desconto. Então vai, usa o cupom e aproveita e vem aqui também não perder essas promoções. Como podem ver, 15% de desconto, 31% de desconto em diversos produtos, inclusive na linha de produtos veganos da O Boticário. Então não percam, aproveitem essa dica, aproveitem os cupons, tá? E não deixem de economizar. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.